Pastor, eu já vi alguém morrer na minha frente. Quantos aqui já viu? Levanta lá. Ninguém está vendo ninguém morrer. Aqui morre pouca gente, graças a Deus. Olha para cá. A pessoa está na sua frente fazendo assim. Me ajuda. Eu não quero morrer. Me ajuda. Daqui a pouco você vê ela, olha para cá. E ela está nos últimos instantes de vida dela, mas a mão está mexendo, o olho está vendo. O espírito, ou a boca está falando, mas quando o espírito sai, os olhos param de ver, a mão para de se mexer. E para provar para você, não precisa perder sangue, porque tem gente que deu só um problema no coração, não perdeu nenhum tipo de sangue, o sangue não esvaiu e a vida foi embora. Pode observar, quando o espírito e a alma saem, o boneco do gênio se aparece. Está com o olho, mas não vê. Está com boca, mas não fala. Está com mão, com as mãos, mas não toca. E com os pés e não anda. É Deus dizendo, você não vive por causa de si, você vive por causa de mim. Eita, glória. Se tu não der glória, eu vou soltar o microfone agora. Transforme, se eu não for crente, mesmo não sendo crente, eu posso adorar Jesus? Pode, lógico que pode. Salmo 150, versículo 6. Todo aquele que tem fôlego de vida, abre a boca e louva o Senhor. Você pode levar a casa agora. Você pode abrir a boca e dar glória agora. Você pode fazer o trabalho agora. Caramba, eu estou sentindo a presença de Jesus aqui. Cadê você que vai abrir a boca para dar glória para Jesus e nossa igreja? Seja. O Deus que tu serve precisa de luz para iluminá-lo, mas o Deus que eu sirvo não precisa de água, porque ele disse, aquele que tem sede, venha e beba. A batata chega. Oh, glória. Se tu vem na igreja pensando que eu vou massagear seu ego, você se enganou. Eu vim aqui pregar não o que você quer ouvir, mas eu vim pregar o que você precisa ouvir. Porque é a verdade que liberta. Mas eu não vou abrir mão, não tem problema se você não vai abrir mão. Você só precisa ouvir a verdade para que você não se torne inocente. Uma vez que você ouve, você já não é mais inocente. Você pode passar o tempo que quiser. Você não é mais inocente. Quer ver uma coisa? Quantos aqui tem mais de 30 anos? Levante a mão, mais de 30 aqui, mais de 30. O comercial que eu vou falar aqui tem mais de 30 anos de existência. O que foi feito? Se eu falar, enquanto eu não falar, você não lembra, sabe por quê? Ele saiu do seu consciente e está armazenado no seu subconsciente. Mas a hora que você ouvir, automaticamente sai do sub e vem para o consciente. Tem mais de 30 anos, se não tiver 35. Quem lembra daquele comercial? Porro Primadom. Papai, não esqueça a minha calói. Quem lembra? Pastor? Olha lá. A geração dos 40 lembra. Se um comercial que foi feito por gente que nem crente é, foi feito para você nunca mais esquecer. Toda vez que você ouvir aquela palavra ou ler o nome sobre tal, você vai se remeter ao comercial. Se um comercial feito por gente que nem crente, tu não esquece. Tu acha que o que eu estou pregando aqui para você, Deus não vai te lembrar no juízo final? Eita, tá acabando, glória a Deus agora. Eu vou voar aqui hoje. Eu vim aqui hoje com raiva do Satanás, irmão. Aleluia. Eu tô sentindo a presença do grandão da Galileia. Deus vai quebrar os braços e as pernas do diabo aqui hoje, irmão. Aleluia. É você que vai abrir a boca.
Sentir a presença de Jesus. Aleluia! Aleluia! Deus já está quebrando a atmosfera no mundo espiritual aqui hoje. Aleluia! Não vai demorar muito, Deus vai abrir o céu. A capetada está sendo amarrada pouco a pouco.